Boa viagem. Vire à esquerda. Thank you.
direita. Vire à esquerda. Tá se dizendo aí, é o 216, porra. Onde das raízes? Erika! Oi, oxi. Já mudei esse 216 já, Zé Maria, cara. Gritando esse microfone aí, esse microfone da China. Deutschland ist schrecklich. Österreich ist viel besser als Deutschland. Danke, liebe Österreich. I hate people! I'm legs! Oh, by the way, I am cannibal! Like Jeffrey Dachmann! Nom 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 nom! Agora a gente vai colar pra lá. A gente vai colar pra lá agora. Mas já chega dominando já a estrada toda. I want friends for the budget and the bucket and the first car outside the front. Colar pra lá, pô. E arroz. Can somebody get me a lunch bucket, please? Aqui estamos, são e salvos. Hey Sansa, 21 date me. I wanna marry you. Wait, 907, fuck you, you silly stupid. Oh, but you can't be ginger prick.
I need some pull friend. Peguei pra dois bugs esses bugs, Betina. Vamos pegar aqui. Os outros PR que quiser aí também é só colar.